Fala galera, mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Eu sou o Rian. E velho, estamos aqui hoje mais uma vez no Drakemon para abrir caixas de CSGO. Mas galera, se você não gosta de skins de CSGO no jogo e você quer na verdade skins de CSGO na vida real, sente a inveja dessa minha M9 baioneta Doppler que o site Fábrica de Skins mandou pra mim. Então velho, se vocês querem comprar uma faquinha dessa, uma faquinha muito, mas muito bonita, eu pelo menos achei ela muito, muito bonita, vai lá no Fábrica de Skins que eles vendem M9 baionetas, Karambits, Guts, até Butterflies, velho, de qualidade. E não é só Doppler, tem Crimson Web, Fade, Tiger Tooth. Então, mano, entra no Fábrica de Skins e compra a sua skin, porque vale a pena. Essa M9 é minha, mas você pode ter a sua. É só ir lá no Fábrica de Skins. Mas vamos lá, galera. Eu estava aqui no Drakemon e eu vi que as caixas mudaram de aspecto. Não é mais Pokémon, é tipo personagens do CSGO, né? Avatares do CSGO. O que é muito legal, né, mano? Aqueles pokémons já estavam aqui há mais de um ano e já tinham perdido a graça. Já não tinha mais graça, ninguém mais queria aqueles pokémon, não. Então hoje, aqui nesse novo Drakemon, eu estarei tentando ganhar uma Dragon Lore, cara. Uma Dragon Lore, só que não é Dragon Lore fácil. Hoje é um desafio, porque eu vou tentar ganhar uma Dragon Lore com 5% de chance. Será que eu consigo, mano? Eu não sei. Mas antes de abrir a minha caixa, que é Dragon Lore com 5% de chance, vamos abrir aqui a própria caixa do site de AWPs, que aqui a Dragon Lore, eu acho que é menos de 1% de chance. Então, se a gente conseguir ganhar, vai ser muita sorte. Vamos começar aqui abrindo, né? Eu vou abrir 5 de uma vez. Não tô nem aí, mano. Vamos lá. Vai vir uma Dragon Lore? É impossível vir Dragon Lore na caixa de AWP do site, mas vamos tentar, né? Quem sabe vem uma arminha da hora. Veio a nova WP. Que zica, meu. Veio a nova WP aqui que custa 20 dólares, mano. Eu acho que ela pagou... Ah, ela pagou todas as caixas praticamente. Caraca, mano. Uma arma, só uma arma já deu profit. Outras duas também deram profit. Então, mano, na moral, não perca tempo. Vem aqui no Drakemon, deposita uma skin aí de 4 dólares e abre uma caixa, né, velho? Uma caixa, vai que você ganha uma AWP nova. Mas se você quiser ganhar um pouquinho de dinheiro de graça, você vai clicar aqui em Get Free Coins e vai colocar o meu código promocional, que é o código CACHORRO1337. Aí vai ter uma opção pra você colocar um código, então você coloca o meu código rapidinho. E aí você vai ganhar 45 centavos, que já dá pra abrir essa caixa Fênix, mano. Que é uma caixa que você vai conseguir abrir essa Warm God. Só Warm God não é uma arma bonita, não. Mas se você tiver muita, muita sorte, você ganha a Headline, que é da hora também, mano. É da hora. Então usa o meu código promocional e, velho, usa aqui no site que você, mano, eu confio, velho. Um dos meus inscritos vai ganhar uma headline. Então, todos que são inscritos que estão vendo esse vídeo, usa meu código e quem sabe seja você o ganhador dessa headline. Sem mais enrolação, já estou aqui na minha caixa, velho, 5% pra ganhar uma Dragon Lore. Se você não acredita, é só clicar aqui e aí ele vai mostrar as contas, né? Eu não sei fazer a conta, mas quem sabe vai ver que é exatamente 5% de chance de vir uma Dragon Lore. A caixa custa 60 dólares, nós temos aqui 2 mil dólares pra abrir em caixas. E eu vou abrir tudo aqui nessa caixa até vir a Dragon Lore. Então, mano, vamos começar aqui abrindo uma. Velho, será que vai vir? Eu espero, mano. Vem a Dragon Lore. Vem a Dragon Lore. Passou perto. Tinha duas ali perto, hein, mano. Agora eu aumentei, mano. Agora serão duas caixas. Será que vem? Eu não sei, mano. Eu não sei. Já pensou, vem duas, mano. Você é louco. Três caixas, quem sabe agora. Três caixas, quem sabe agora. A chance aumentou e de novo, mano. De novo, cara. Quatro caixas, a chance é maior. Vai, quatro caixas, a chance é maior. E, mano, sempre fica do lado e vem essa Safari Mesh lixo, mano. Sempre. Cinco, mano. Agora com cinco eu tô mais confiante. A gente já gastou 1.000 dólares. Mas, ah, tá de brincadeira com a minha cara, né? Tá de brincadeira com a minha cara. Vamos de um em um, porque de um em um, né? De um em um eu tenho mais fé, velho. Vamos lá. Ah, mano. Ah, não. Aí tá foda. Ah, não acredito. Velho. Safari mesh. Galera, eu vi que com 5% não vai dar. 5% vai ser só perca de dinheiro. Então eu aumentei pra 15%. Será que com 15% a gente consegue? Pode checar aí que é 15%, né? Quem manja sabe checar, fazer a conta aí. Eu não manjo, mas você que manja, você vai ver que é 15%. E vamos lá, mano. 15% de uma Dragon Lore. Por favor, mano. Por favor, vem, mano. Por favor. Será que é agora? É, será que agora que eu vou ganhar uma Dragon Lore? Será que agora? Quem sabe faz ao vivo, quem sabe faz ao vivo, quem sabe faz ao vivo. Eu vou criar aqui uma caixa com 10% de chance de ganhar Dragon Lore. Dá até pra fazer um pouco mais, eu acho. Eu acho que dá até pra fazer 13%. Não sei, será que dá? É, dá, tá ótimo. 13% de chance de ganhar uma Dragon Lore. Tudo ou nada.
Mano, vou até pegar a minha M9 baioneta aqui pra dar sorte, velho. Vai vir a Dragon Lore que eu sei, vai vir a Dragon Lore que eu sei, vai vir a Dragon Lore que eu sei. Fazer o quê, galera? Não foi dessa vez, né? O desafio de ganhar a Dragon Lore com 5% de chance não deu certo. Com 10% de chance não deu certo. Nem com 15, nem com 13, não deu certo. A gente simplesmente não ganhou. Mas se vocês querem mais vídeos aí de desafio, eu posso estar trazendo aí no canal. De ganhar Hal, Medusa, Fire Serpent, Karambit, enfim. Diga aí nos comentários qual é o seu sonho de skin. Ah, meu sonho é ter, sei lá, uma Karambit Lore. Diga aí nos comentários qual é o seu sonho em skins, né? Qual é a skin que você tem o sonho de ganhar? E eu vou fazer caixas e testar aí, né? Qual a skin que você quiser, o sonho de vocês e... enfim. Então diga aí nos comentários qual é a skin dos seus sonhos. E é isso aí, galera. Não se esqueça de se inscrever no canal, passar aqui todos os dias ao meio-dia para não perder nenhum vídeo. E deixar o like, porque o like é muito, muito importante. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Um abraço, cachorro, para cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Falou!